aí, Zé, parabéns, hein, mano. Obrigado. Primeiro a entrar na casa dos 7 segundos, ó. Tanto sofrimento. Parabéns, legal. Parabéns, merecido. Como é que foi a puxada aí? Foi bacana. Bacana, de quarta. Patinou a embreagem, tive que tirar o pé. Vamos tentar baixar um pouco, acho que vem, hein. Parabéns, parabéns. Obrigado. Bastante trabalho, né, Pascoal? Não é fácil. Semana é isso aí. Passada, problema. Conseguimos terminar na correria e estamos aí de novo. É isso aí, parabéns.